Pessoal, boa noite. Agora já são 5 para meia-noite de sexta para sábado. A gente está finalizando, vamos dizer, o último pente fino com teste nas bases móveis aqui na Cotriguaçu. Agora nós temos aí as três bases em movimento para a gente checar que a gente não tem nenhuma anomalia antes da entrega do projeto para o nosso cliente. Estamos aí com as bases em movimento desde por volta aí de 17 horas, onde nós tivemos aí até esse momento realizando pequenos ajustes para que depois o cliente não possa ter nenhum tipo de problema. E até esse momento vamos dizer que a gente está tendo sucesso. Mais um projeto finalizado. E que venham os próximos. Para maiores informações, aqui nós temos são três sistemas de bases móveis, com cada sistema contendo aqui 10 vagões. A gente aqui está com uma capacidade de estocagem por volta de 10 mil posições. Se eu não estou muito enganado, esse deve ser o nosso maior projeto de bases móveis implantado no Brasil até o momento. Aqui foi um projeto que a gente executou desde a instalação dos trilhos até o seu teste final. A gente teve aí em torno de 75 dias desde o início de instalação de trilhos até, vamos ver, se é o teste final para entrega para o cliente. Esse sistema nós trabalhamos aqui com vamos dizer, a primeira fase, implantação dos trilhos e pré-montagem dos frames. Nós trabalhamos com 6 pessoas. A segunda fase, que foi a montagem das longarinas, acabamento, parte elétrica. Nós trabalhamos aí com 5 pessoas. Agora vamos dizer, na reta final, últimas 3 semanas, nós tivemos aí com quatro pessoas, três montadores
e um técnico em elétrica. O tempo de duração do projeto, ele depende muito da quantidade de pessoas que você pode ter no projeto, na montagem, e também a disponibilidade de máquinas para se trabalhar, como empilhadeiras, plataforma. A quantidade disso, ela lógico, vai depender do tamanho do seu projeto. Um projeto desse tamanho, o ideal é que se tenha pelo menos uma empilhadeira elétrica e pelo menos seria o ideal aí para se trabalhar duas plataformas. As plataformas devem ser especificadas de acordo com a altura que se tem no projeto. Nesse caso, como nós temos no projeto uma instalação de uma eletrocalha na parte frontal do sistema, com a altura de aproximadamente 12 metros, é importante, antes de solicitar ao cliente a locação da plataforma, que esse dado seja repassado ao cliente. No caso aqui, uma plataforma que atinja 12 metros. Bom, já estamos aqui com cerca de 7 minutos e meio já, com os três sistemas em movimento. E ainda não apresentamos falha. Nós estamos agora com um sistema operando em modo de, vamos dizer, de giro contínuo, aonde no decorrer do tempo ele vai se autoajustando.